Fala pessoal, bom dia. Seleção de carpa já feita. Olha aí quem veio ajudar. Vai esfriar bastante próximos dias. Aqui a seleçãozinha que eu fiz agora de manhã, uma seleção rápida, tem 364 carpa dentro desse balde. Vou largar no açude 3, completar. Olha aí o vento. Já foi em torno de umas 800 selecionadas com essas aqui. Conforme os dias vai passando, aí nós vamos selecionando para completar a quantidade certa nesse açude. Uma pena que nós não temos mais um mês e pouquinho de água quente. Elas crescem rápido. Quer segurar o balde? Eu seguro aqui. Isso. Esse é pesado para te segurar. Vamos secar o açude dos cascudos. Ó, um ali dá para ver. Que assim, ó. Chegando mais perto, eles vão se mexer. Lá, se foi. A açude tá baixando ainda. Tem, acho que uma carpa capim que eu vi. Não me lembro agora se eu larguei uma ou duas. De repente tem até mais. Ó, aqui já dá pra ver um cascudo. A matriz. Cadê? Agora não dá pra ver onde é que estão. Só dá pra ver o cascudo aqui, ó. Eu vi que tem uns quantos pequenininhos ao redor da ponte. Deixa eu sair daqui antes que eu caia. Tá aí o novo ajudante, ó. Contratei só pra ficar nas filmagens. Marquinhos. Primo da Tassi. Vai tirar umas férias aí, né, Marcos? Ajudar um pouco. E o que que tu tá segurando aí? O que que vai aí dentro? O que que vai ali? Esqueceu? Ih, esqueceu. Agora sim, tudo carregado. Ó, o nosso futuro trilheiro aí, ó. Já tá treinando com a moto. Daqui uns dias é o Marcos na trilha daí. Mas aqui é o ninho daquela perereca lá, ó. Sempre daí. Ó, o que o cavalo quer? O que o cavalo quer, será? Alegria dele. Hoje tá tudo a galera aí, ó. Cauã, Tassi, eu, a mãe, o Marcos ajudando, a Luna. Eu acho que tu tem que colocar de outra maneira. É, vai vir uma pressão muito grande ali. Viu? Tem que colocar da outra maneira. Porque vai vir uma pressão muito forte aqui. É. Luna, dá licença. Pega esse aqui, ó. E bota aqui atrás. Aí, escora. Bota ele reto. Isso vem uma pressão muito forte. Aí, ó. Entendeu? Não, eu regulo seguro. Eu vou ter que baixar mais, eu não vou abrir agora. Que tem os cascudos grandes, senão eles entopem no cano ali. Se não passam. Eu tenho que tirar a carpa capim também de dentro. Vou só tirar aquela telinha ali. O que que o meu neném tá fazendo, ó? Hein? Eu tirei as capas e coloquei essa telinha para os cascudos não descer antes. Vamos ver se eu consigo tirar agora. Credo. Tinha entupido de sujeira. Vou tirar fora isso aqui, ó. Senão entope.
Bah, esqueci de pegar pegador. Vou ter que ir lá em cima buscar. Um é meu e um é do Marcos. Eita! Vou batizar no bar hoje, ó. Agora que tá mais baixo, já dá pra começar a ver mais os peixes aqui, ó. Um cascudo aqui, outro lá. Os pequenininhos também. Ó, um ali, ó. Aqui que tem bastante, ó. Porque tem bastante pedra. Uma vertente bem forte, eles ficam aqui ao redor. Tava futricando antes aqui, já vi que tinha uma porçãozinha de cascudo. Ó, um já saiu aqui. Ali outro, ó. Vamos ver se dá pra ver mais algum aqui. Lá saiu mais um. Olha só, mexi aqui, ó. Dá uma olhada. Ó, vamos ver se eu pego. Não. Ó, peguei um. Olha aqui, ó. Traz o balde aqui com um pouquinho de água. Nem precisa. Traz só o balde, eu pego a água aqui. Já vou colocando no balde, daí não perde. Eu vi que tem mais, ó. Olha aqui, ó. Ah. Aí, ó, isso aí é bom, rejuvenesce a pele dos pés. Deixa eu pegar uma água mais limpa aqui. Tem que cuidar pra eles não ficar aqui embaixo, ó. Que tem. Embaixo das pedras. Mais um. Tá bonitinho, tamanho bom já. Tem que ver se eu consigo erguer essa pedra aqui. Acho que não ficou nenhum. Não. Tem que cuidar desses buracos aqui. Ó, aqui eles já estavam cavocando. Vamos ver onde é que tá agora ele. Aqui, ó. Ó, veio na mão. Tu não tem que passar a mão lá naquele cano? Já vou. Já chego lá. Dá uma olhada nessas outras. Que tem água aqui, se tem alguma coisa. Nossa, tem uns quantos aqui. Ó. Bem miudinho. Estão bem pequenininhos. Peneira fica mais fácil de pegar. Ó. Vai lá embaixo, mãe, que eu vou... Já vou abrir. Pega o... Tem um pegador, cadê o outro? Pega os dois ali, vamos meter ficha. Agora começa a diversão. Agora que a lida fica bonita. Uma capinha. Tomei nas canelas. Leva lá pra mim. Aqui uma capinha. Ah!
dos capim já saiu. É três. Levou uma, né? Ó, pode vir. Vai levando pra mim, eu vou pegando aqui. Eu peguei um. Pode pegar agora aí que eu vou dar esse lado. Só bota o outro, não mais não. Tá um áspero. Cascudo é bem áspero. Tão de boa ali? Tem mais um. Segura esse pegador aqui que eu vou largando dentro. Lá em cima tem um. Dá pra não pisar em cima de um também. Olha o tamanho, gente. Olha quando de água desce. Mais uns quantos. Pode levar esse aí. Vou abrir de novo aqui. A mãe tá lá atrás pegando os pequenininhos. Olha aí, ó. Coisa linda. Deixa eu levar isso aqui direto. Larga. Tá tranquilo aí? Tá tranquilo? Sim. Não, vou tirando aos poucos. Finalizado, agora por último arrematamos. Os mais sujos tá aqui, eu vou largar direto no açude. Tem uns limpos ali. Aí, eu já vou levar, vou largar direto no açude que eu consegui pegar lá. Pode ser. Sim. Carregado tudo. Bonitas botas, Marquinhos. Ficou chique. Vambora. Eu vou deixar agora encher e que ficar de cascudo aqui pra trás é bom, na verdade. Vamos crescendo aqui dentro. Depois eu faço um outro lote de algum outro peixe aí. Que eu ainda não sei, mas vamos ver. As carpas capim agora de primeira mão eu vou largar no depósito. Ver quantos foi, se eu não me engano foi três carpa capim, né? Então, tá aí, três, é o resto é cascudo. Que evento, Jesus amado! Deus Olívia, que vento! Não gostou das botas? Tá tirando elas? É tratamento pra pele? Aham, vai ficar com a pele nova. As carpinhas esperando ração. Eu vou largar os cascudos aqui dentro.
que eu consegui tirar de cascudo aqui, levar nos tanques, beleza. É isso aqui. O resto da sujeira. Esses maiorzinhos aqui eu vou separar. Eu vou levar ali nos tanques. Aqui dá pra ver mais, ó. Olha a quantidade que tem. Os cascudos eu larguei nesse açude por causa dessas algas aqui, ó. Isso aqui, ó. É um açude que tem uma vertente muito forte e a água fica clara. E aí cria, a luz bate no fundo e cria essa alga. E os cascudos vão comer tudo. Isso aí vai dar, claro, agora no inverno diminui bastante o consumo de alimento dos peixes. Mas isso, agora, os próximos 2 meses, eles limpam isso aqui. As carpas, elas não dão conta de fuçar no fundo e sujar água para não criar. De tão forte que é a vertente agora. E aí fica clara, né? Tem que largar os cascudos. Saiu os cascudos aqui que estão mais limpos, ó. Esses eu vou largar nos tanques, os maiorzinhos, e os menores eu vou classificar e levar num outro açude que também tem um pouco de alga. Para eles consumir isso daí, limpar, ó. Eles crescem bastante também. Bota dois, porque não dá para colocar tudo em um tanque. Olha o tamanho, gente. Olha isso aqui. Gigantes os bichinhos. Dois lá, dois aqui. Esses outros cascudos aqui eu vou deixar eles separados nesse tanque. O tanque tem bastante alga na parede, então já aproveita e deixa eles aqui. Ó, os amarelão. Tão bonitinhos esses bichos. Olha aí, coisa mais linda. Pra finalizar, lá em cima eu larguei os cascudos nos tanques, o suficiente. E esses aqui eu já vou largar em outros açudes para crescimento. Que nem eu comentei com vocês, os açudes que tem alga, eu largo eles pra crescerem, né? Comer alga. Ó, libela. Ó a boquinha dela. Estendeu, comeu o peixe, puxa de volta. Então esses cascudos aqui eu vou espalhar ali no lado B. Nos açudes que precisar, que eu ver que tem alguma coisa de alga. Cara, eles disparam de tamanho, eles crescem demais. Olha o Malibelo aqui. Isso aqui termina com a tua criação de peixe. Tão bonito, um tamanho bem legal. Em torno de uns 3 centímetros a 4. Alguns um pouquinho menor. Mas eles vão crescer bem rápido. Onde tem alga, eles disparam de tamanho. Cresce muito. Deixar eles mais ou menos uns 7, 8 centímetros, tá bem legal já. Feito, meus amigos. Obrigado a todos que acompanharam. Espero que tenham curtido aí, secando o açude dos cascudos. Nós vamos fazer um lote de peixe lá. Não sei agora o que eu vou colocar.
carpa eu não consigo colocar dentro daquele açude lá. Não sei, de repente fazer uma reprodução de lambari mais pra frente, quando próxima temporada. Vamos ver. Vocês vão acompanhar aqui no canal o que nós vamos fazer. Mas eu vou ter que colocar peixe meio logo lá, pra não criar vegetação. Até eu fechei pra encher e o que ficou de cascudo tá se alimentando das algas, não deixar criar, né? Vamos ver se eu vou colocar algum outro peixe lá dentro pra aumentar, fazer a levinão. Mas é isso aí, vocês vão acompanhar. Deixa o joinha no vídeo, se inscreve no canal. Lembrete, participem da nossa ação entre amigos da moto. Pode estar concorrendo a uma moto ou 20 mil reais. Nós estamos na finaleira já do sorteio. Logo, logo, um de vocês vai estar ganhando esse baita prêmio aí. Pode até mudar a vida de vocês, né? Então, participem. Primeiro link na descrição do vídeo. Valeu, até o próximo vídeo e um forte abraço.